Te liga no dia inteiro, ela gasta seu dinheiro e tu tá feliz da vida. Ela não anda armada e parece uma bandida. Bandida! Diz que ela era sedã. Chama! Arrocha, mamãe! O celular tocou, foi atender no banheiro. Isso é coisa de rapaz, menino, te ligando o dia inteiro. O celular tocou, foi atender no banheiro. Isso é coisa de, vou falar não, te ligando o dia inteiro. Ela gasta o seu dinheiro e tu tá feliz na vida. Ela não anda armada e parece uma bandida. Chama.